Muito bom dia para você que acompanha o repórter AU a partir de agora, ao vivo aqui pelo AU Online, nesta manhã de terça-feira, hoje dia 24 de janeiro de 2023. A partir de agora, as informações aqui da nossa cidade de Erechim, do Alto Uruguai Gaúcho, os primeiros destaques do dia para você sair de casa bem informado com tudo o que está acontecendo aqui na capital da Amizade, na região do Alto Uruguai Gaúcho e também de Santa Catarina. Você pode participar da nossa programação mandando o seu WhatsApp para o telefone 99198-2133, 99198-2133, que é o WhatsApp aqui do AU. Você manda mensagem, manda o seu recado e participa conosco na manhã de hoje dessa programação que começa a partir de agora com apoio de erva mate goma verde. É qualidade que dá gosto. Todas as manhãs, o mais puro e delicioso chimarrão é com erva mate goma verde. No supermercado perto da sua casa, peça erva mate goma verde, tá bom? Agora também embalada a vácuo. É qualidade que dá gosto. Conosco também nessa manhã os amigos da Moraes Terraplenagem e Escavações, na rua Miraguaí, número 11, no bairro Cerâmica. Toda a linha de máquinas para escavações e terraplenagem, principalmente de Bobcat, que são essas máquinas mais pequenas que cabem em qualquer lugar sem causar grande dano. Então, visite e procure Moraes Terraplenagem aqui em Erechim, conosco nessa manhã, a partir de agora, aqui no AU. São 7 horas mais 32 minutos, 7h32 da manhã. Você já participa, manda o seu bom dia, o seu recado, e nós vamos direto para o site do AU. Vamos direto para o site do AU Online, porque já tem informação na nossa tela aí nessa manhã de hoje. Vamos ver quais são os principais destaques das últimas horas lá no AU Online. Olha, atenção para o pessoal da Receita, hein? Quem faz a declaração do imposto de renda, a Receita abre nessa terça-feira a consulta ao lote da malha fina. O pagamento é realizado na conta bancária e informada na declaração do imposto de renda, de forma direta ou por indicação de chave Pix. Também, Prefeitura de Erebango está auxiliando agricultores na produção de silagem. Novas instalações do aeroporto de Passo Fundo agilizam viagens. Desde o fim de semana, a Gol passou a operar com sua maior aeronave na cidade. E aqui em Erechim, uma fumaça em escola assustou moradores na tarde de ontem. Em Barão de Cotegipe, cidade celebrou 58 anos e o Peñarol foi campeão municipal. Também nós vamos mostrar para você hoje que foi preso um homem suspeito de homicídio em São Valentim e um temporal causou morte e estragos em Chapecó. Também uma mãe deixa as crianças sozinhas dentro de um veículo em Concórdia e a polícia militar é acionada. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora aqui no Repórter AU, as primeiras informações da manhã. E nós vamos direto agora com as notícias da previsão do tempo. Muito bem, está na sua tela a informação da previsão do tempo e previsão do tempo para o apoio de Casa das Bombas Erechim. Olha, você que está precisando aí do serviço de bombas, Casa das Bombas aqui de Erechim é assistência técnica personalizada, além de uma excelência execução em diversos serviços pronto para facilitar a sua vida e resolver todos os problemas levantados aos pelos clientes. Descubra no site todos os serviços realizados, além da assistência técnica prestada em diversos segmentos. casadasbombaserechim.com.br. Endereço: Rua Passo Fundo 321, no centro. Telefone para contato: 3711-1415 e 9161-0649. 9161-0649. Casa das Bombas Erechim informa para você a partir de agora a previsão do tempo. Nessa terça-feira, o sol deve permanecer com nuvens, não há previsão de chuva. As temperaturas mínimas devem ficar na casa dos 15 graus, já a máxima superam os 31. Amanhã, quarta-feira, 25, há uma previsão de aumento de nuvens no período da manhã e uma pancada de chuva à tarde. À noite, o sol fica aberto, uma previsão de 5 milímetros. Na quinta-feira também permanece 5 milímetros, com o aumento de nuvens da manhã, pancadas de chuva à tarde e tempo aberto à noite. Já na sexta-feira, são 8 milímetros previsto aqui para a região do Alto Uruguai. O sol deve permanecer um aumento de nuvens na hora da manhã, pancada de chuva à tarde e também à noite. As temperaturas permanecem na casa entre os 15 e 32 graus. Hoje, por exemplo, a previsão máxima deve superar os 31 graus. Olha,
Temperatura é bem alta, é importante que você se reidrate, tome água, tome bastante água antes de sair de casa, use protetor solar, vá pela sombra, porque realmente hoje o calor tá forte. Eu vou até eu colocar um boné hoje, porque realmente hoje vai ser calor. São 7h36 da manhã, 7h36, não perca o horário. Você que está saindo de casa, você participa, manda o seu recado. Informação do trânsito aqui de Erechim, trânsito tranquilo nesse momento. Não há informações do registro de acidente em geral, né? Muito bem, seguimos com outras informações, são 7 horas mais 37 minutos, 7h37 da manhã. Vamos seguindo com outras informações para você que está nos acompanhando a partir de agora. Bom, vamos aí agora às cotações e mercado do dia de hoje. Ações e mercado para você a partir de agora, informação aqui no AO Online, baseado no preço do mercado ontem, sendo que ele abre a partir das 8 horas da manhã. Por isso esses dados são baseados nos valores cobrados ontem, o que deve aproximar o valor de cobrança hoje, baseado em dados divulgados pela cooperativa Alfa. A soja comercial deve ser cobrada em torno de R$170 a saca, o milho comercial R$85 a saca. Já o trigo de confeitaria R$83 a saca e o trigo de comércio R$80. O leitão em formação R$5,50 o quilo, o suíno gordo R$5,40 o quilo, o feijão preto R$260 a saca. Informação para você das cotações e mercado nessa manhã aqui no AO Online. E nós vamos para um rápido intervalo comercial, na sequência eu estou de volta com o horóscopo do dia, não sai daí que eu volto já. O Pedro adora viajar com a família, churrasquinho à beira-mar, ele tá lá, assando. Chimarrão com a esposa? É com ele mesmo. Futebol com os filhos? Ama demais. Mas às vezes a tristeza bate. O Pedro é HIV positivo. Mas não é por isso que ele sofre. É por causa do preconceito com as pessoas que vivem com HIV. Eu vivo com HIV. Com preconceito, não. Governo do Rio Grande do Sul. Novas façanhas na saúde. Com as 4 doses da vacina no braço, bora curtir o verão. Bora curtir o rolê. Bora curtir o sol, o mar. Curtir o que a vida tem de melhor. Com as doses de reforço, você e a galera ficam mais protegidos contra a nova variante da Covid. Com as 4 doses da vacina, bora curtir. Governo do Rio Grande do Sul. Novas façanhas na saúde. São 7h39. Não perca o horário, você está acompanhando o Repórter AU na manhã dessa terça-feira, as primeiras informações do dia. E nós vamos direto ao boletim policial, vamos saber as últimas notícias da polícia. Sete e quarenta, 20 para as 8 agora, trânsito tranquilo aqui na capital da Amizade, não há registro de acidente, segundo o Departamento de Trânsito e também o Comando Rodoviário da Brigada Militar nas estradas aqui estaduais. Nas estradas federais também não há nenhum registro, segundo a PRF aqui no Alto Uruguai. Vamos direto para o site do AO Online, porque há a informação da segurança pública. O destaque é que foi preso um homem... E o destaque é que foi preso um homem suspeito de homicídio em São Valentim. O suspeito tem 20 anos e é morador de Entre Rios do Sul, segundo informações da Polícia Civil. Vamos dar uma olhada nessa reportagem que está aqui, ó.
preso suspeito de homicídio lá em São Valentim. Foi preso na manhã desta segunda-feira, dia 23, em Entre Rios do Sul, um homem de 20 anos suspeito de ser o autor de um homicídio que aconteceu em São Valentim no dia 15 de janeiro. A vítima foi identificada como Sérgio Nunes da Silva, de 46 anos. Ele era morador de Erval Grande. Após ser ouvido na delegacia, o suspeito foi levado para o presídio estadual de Erechim, onde ficará agora à disposição da justiça. Daí, suspeito, preso, o homem suspeito de cometer um homicídio que aconteceu no início deste ano lá em São Valentim. Outros destaques para você da segurança pública que você também acompanha lá no AU Online: um temporal causou morte e estragos em Chapecó na tarde de ontem. Devido aos fortes ventos, a parede de um prédio em construção caiu sobre uma casa, matando uma mulher e deixando 10 pessoas feridas. Um temporal acompanhado na tarde dessa segunda-feira de fortes ventos deixou estragos em alguns pontos de Chapecó, aqui no oeste catarinense. Conforme informações de Luciano Hinig, coordenador da Defesa Civil, as rajadas de vento ultrapassaram a casa dos 100 km por hora. Devido aos fortes ventos, a parede de um prédio em construção caiu sobre uma casa na Avenida Porto Alegre. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, no local funcionava um espaço religioso. Mais informações, você vê aí as fotos desse acidente que aconteceu lá em Chapecó, né, com um temporal. Uma mulher acabou morrendo. Os bombeiros e a equipe do Serviço de Atendimento Móvel do Urgente, o SAMU, atenderam outras 10 pessoas que ficaram feridas no local. O prédio em construção passará por uma perícia agora. Caso nenhuma parede do local apresente risco de desabamento, a construção será liberada pela Defesa Civil. Diversas regiões da cidade apresentaram quedas de árvore e também alagamentos em Chapecó ontem à tarde. Um temporal muito forte que atingiu o município, causando aí estragos no oeste catarinense. Outro destaque para você da segurança pública é esse caso aqui, ó. Uma mãe deixou uma criança sozinha dentro de um veículo em Concórdia e a polícia militar foi acionada. O fato aconteceu no início da tarde de sábado na região central da cidade. A polícia militar de Concórdia foi chamada por volta do 12h30 deste sábado para atender uma ocorrência na rua Atapio Margarinos, no centro da cidade, ao lado de um supermercado. Chegando ao local, os policiais se depararam com várias pessoas ao lado de 3 crianças de 6 meses, 2 anos e 8 anos que estavam assustadas. Conforme informações repassadas por populares à polícia, a mãe das crianças teria ido a uma loja e deixado os filhos sozinhos dentro de um veículo modelo Celta. Um homem que passava pelo local viu que as crianças estavam suadas e chorando. Ele então falou com uma mulher do supermercado e retirou os menores do veículo. Vários funcionários do estabelecimento comercial ampararam as crianças, que receberam água, comida e ficaram na sombra. Minutos depois da polícia militar chegar, a mãe apareceu no local. Policiais então solicitaram a presença do conselho tutelar e encaminharam para a delegacia lá de Concórdia, né? Que situação essa? É impressionante esse caso em que uma mãe deixou os filhos dentro do carro, né? A gente está falando aí de um calor de 31 graus, 32 graus. Imagine só, coitada dessas crianças fechadas dentro de um carro, né? A gente não sabe o que realmente aconteceu, o que motivou essa mãe, mas fica o alerta aí, né? Para que mesmo, não só a criança, né? Que não dá para deixar, mas também os animaizinhos deixar dentro do carro com esse calor no sol aí, é realmente uma situação complicadíssima. Vamos falar do caso que ontem à tarde chamou atenção aqui em Erechim. Foi uma fumaça que saiu de dentro de uma escola e acabou acionando o corpo de bombeiros. Os bombeiros foram para prestar atendimento nesta escola e, chegando lá, né, descobriram aí, primeiro acharam que tinha sido um curto-circuito em um transformador e logo depois se depararam com a situação sendo aí como detetização lá no local. Vamos dar uma olhada aqui na reportagem. Vamos clicar aqui, ó. Fumaça em escola assusta moradores de Erechim. É destaque no site do aoonline.com.br nesse momento. Enquanto isso, eu vou dando um alô, enquanto tá abrindo aqui pro pessoal que tá ligado, mandando mensagem aqui para mim. Bom dia, Dani Cristina. Bom dia, Dani Cristina. Obrigado pela companhia, você ligado nesta manhã aqui no Repórter AU. As primeiras informações da manhã, você participa e manda um recado. É o telefone
telefone para contato é o 99198-2133, 99198-2133. Tá aí, ó. Fumaça em escola assusta moradores de Erechim. A vistoria foi realizada por autoridades e encontrou um transformador em curto, mas segundo a prefeitura, a fumaça foi causada por uma detetização no prédio. Olha, uma intensa fumaça chamou a atenção de moradores e vizinhos de uma escola municipal que fica no bairro São Cristóvão, em Erechim, na tarde dessa segunda-feira, dia 23. Bombeiros e uma equipe da Força Voluntária do Alto Uruguai com agentes da Defesa Civil foram até o local. Segundo o coordenador da Defesa Civil de Erechim, Ronaldo Mânica, na primeira vistoria realizada pelas autoridades, um pequeno transformador foi encontrado em início de curto-circuito em uma das salas e a suspeita inicial era que o aparelho tinha causado a fumaça. Mas logo após a saída dos bombeiros, um funcionário público municipal chegou ao local e informou que a fumaça poderia ter sido causada pela detetização do prédio que estava acontecendo naquele momento. De acordo com Mânica, as autoridades não foram informadas pela prefeitura sobre a realização do procedimento nas escolas e, por isso, as equipes de resgate foram acionadas. Daí a nota completa da prefeitura enviada sobre esse fato, né, dizendo que as escolas estão passando nessa semana por uma detetização e a fumaça concentrada causou essa suspeita de um princípio de incêndio lá no bairro São Cristóvão. E eu tenho o seguinte para dizer, né, que falta comunicação, né, pelo menos comunicação com as autoridades aí, por exemplo, como a Defesa Civil, né, alguma situação interna aí da prefeitura, falando, ó, oh, pessoal, vai ser detetizada a escola, pode aparecer fumaça, alguma coisa assim, porque acionado o corpo de bombeiros, né, uma viatura que eu digo, podia estar atendendo outras ocorrências, outros podem fazer outros, foi lá para prestar atendimento, como sempre, além de equipes da Força Voluntária que ficam bem na frente dessa escola, né, mas faltou comunicação nesse caso aí, no meu ver aí, por parte do município, para se esclarecer, né, essa situação aí. Muito bem, vamos seguindo por aqui, tem mais gente participando, mandando um recado. Bom dia para você que está ligado aqui no AU Online. Nós vamos agora ao horóscopo do dia, trazendo as primeiras informações dos astros, o que dizem os astros para você. Mas antes eu quero mandar um abraço para Marisete Fátima da Rosa, tá ligada com a gente. Bom dia, Marisete, obrigado pelo carinho. A Ivone Moreto, bom dia. E também a Maria de Lourdes Lu, um bom dia para você, Maria, que está ligada aqui com a gente no Repórter AU na manhã dessa terça-feira. Vamos para os astros, vamos ver o que diz os astros no dia de hoje, o seu horóscopo do dia. Horóscopo do dia aqui no AU Online, informação para você na sua tela. Daqui a pouquinho tem os destaques do esporte. Já já nós vamos trazer para você também as informações aí sobre o nosso dia a dia, os destaques do dia de hoje, também aí na oportunidade de negócio. Então fique ligado, já já nós vamos trazer para você as informações da oportunidade de negócio. São 7 horas mais 48 minutos, horóscopo do dia na sua tela a partir de agora. Olha, alô você de Áries, Ariano, Ariana, com a sensibilidade ampliada, terapia, massagem, meditação ou um contato com a natureza serão boas opções hoje para você buscar equilíbrio, diminuir o estresse mental e direcionar suas energias positivas. A vida social, atividades em grupo e comunicações profissionais estarão mais agitadas hoje. Estude, aprenda algo novo e estabeleça metas mais altas. Planos de expansão ganharão força nessa terça-feira. Você de Touro, motive a sua equipe, aproxime a amizade e gere mais empatia nos encontros e interações de hoje. O foco nos relacionamentos trará resultados positivos e ampliará perspectivas. O Sol fortalecerá sua posição profissional, aumente a exposição e concilie a sua carreira. O amor passa por uma fase de transformações e de ajuste de planos. Em novas realizações, critérios de escolha serão mais exigentes, hein? Você de Gêmeos, tome a iniciativa nos relacionamentos. O dia de hoje trará decisões de viagens e de acertos jurídicos. Sol e Júpiter desenharão um cenário positivo para o futuro e incentivarão uma maior abertura social. Será um bom momento para partir uma ação e estabilizar relações importantes em sua vida e visualizar um plano de carreira. Popularidade, reputação e prestígio estão em alta, Gêmeos.
Alô você de Câncer, um convite de viagem animará o clima, amplie os horizontes e embarque em novas experiências. Boas notícias de longe e conexões com pessoas de fora despertarão interesse em um novo projeto profissional. Portas se abrirão na carreira, fique de olho numa oportunidade que unirá o útil ao agradável. Atendimento, empatia estabilizarão relações, mudanças para frente. Agora a gente fala sobre Leão, um encontro motivador, convite de viagem, prestígio e segurança nos relacionamentos manterão o astral em alta. Planeje mudanças, inove na sua carreira e invista num futuro com mais liberdade. Este será um bom momento para simplificar tarefas com o uso de ferramentas, tecnologias e tornar o cotidiano mais leve. Conte com a organização e o suporte de pessoas queridas. Estabilize as suas relações. Alô você de Virgem, um passo maior na carreira e decisões sobre o futuro garantirão estabilidade. Este será um bom momento para fortalecer a posição no trabalho, aprovar projetos ou se lançar em um novo empreendimento. Empatia, consciência, sincronidades criarão um clima mágico nos encontros e interações no dia de hoje. Alô você de Virgem, horóscopo para você tem mais destaques. No amor, com mais emoção, renove os seus sentimentos. Em Libra, acerte documentos, elimine pendências e decida uma viagem. O dia trará conquistas pessoais importantes, otimismo e confiança nos relacionamentos. Conexões internacionais ou com autoridades abrirão portas na sua carreira. Assuma hábitos saudáveis e melhore a disposição física. Saúde, autocuidado e trabalho ganharão atenção. Casamento está em alta. Alô, você de Escorpião, embarque num clima mágico no amor, aproxime os filhos e estabilize um relacionamento familiar. Será um bom momento para resgatar elos do passado e construir bases afetivas firmes para o futuro. Reestruturação tornará uma vida mais gostosa. Aproveite para investir em mais conforto e segurança. Novas estratégias darão resultado no trabalho. Inicie um projeto hoje. Você de Sagitário, carinho da família, lembranças gostosas e também concretização de um sonho. Anunciam o dia de hoje com muitas emoções. Acolha em seus sentimentos e fortaleça interiormente. Assuntos financeiros interferirão na vida íntima. Ajuste planos, exponha suas necessidades e firme acordos com o seu par. Negociações do trabalho e transações imobiliárias terão andamento positivo. Discuta os seus contratos. Você de Capricórnio, palavras doces, declarações de amor, informações motivadoras darão o sabor do seu dia. Circule, descubra com novidades e impulsione o projeto de trabalho com ideias criativas e soluções originais. Objetivos pessoais serão renovados e permitirão mais mobilidade. Conte com o maior poder de comunicação e empatia nas interações de hoje. Boas notícias na área financeira. Alô você de Aquário, informações motivadoras, novas propostas e perspectivas do crescimento movimentarão o dia. Brilhe nas reuniões de trabalho e aprove projetos e se valorize. Você contará com um grande poder de negociação em transações comerciais e contratos novos. Novos começos estarão favorecidos. Dê uma virada na sorte, pense positivo e inicie um novo ciclo de vida. Você de Peixes, o seu horóscopo do dia. Aproveite essa fase para fazer um balanço nos últimos tempos por uma cabeça no lugar e diminuir inquietudes. O dia trará oportunidades de crescimento financeiro e de bons investimentos. Converse com amigos, ganhe destaque nas reuniões de trabalho e movimente os seus negócios. Um sonho poderá se concretizar e proporcionar mais segurança. Emoções fortes para você, pisciano, pisciana no amor. Horóscopo do dia, 7h54 da manhã, 7h54, não perca o seu horário para você que está saindo de casa. Vamos agora à oportunidade de negócio. Oportunidade de negócio. Alô você meu amigo, alô você minha amiga. Atenção, vende-se um terreno na área industrial aqui de Erechim, próximo ao viaduto da BR-153. Esse terreno tem 5.231 metros quadrados e 38,1 metros de frente. O terreno fica em frente à empresa Traçado. É uma excelente oportunidade para investimento ou identificação comercial. Maiores informações e edificação comercial. Desculpe. É uma excelente oportunidade para
investimentos ou edificação comercial. Maiores informações pelo telefone WhatsApp 54 999998877. Também uma ótima oportunidade para investir ou morar aqui em Erechim. Vende-se um terreno com duas frentes, sendo uma frente para a BR-480 e outra para a entrada do bairro Paiol Grande. Essa tem uma casa de alvenaria. O terreno tem uma ampla área para construção comercial. Maiores informações pelo telefone 54 999998877. 54 999998877. Informações com o Moreto, nosso amigo Fernando, Cresci 6630F. Duas grandes oportunidades de negócio para você que está pensando em comprar um local para sua empresa ou então para construir a sua casa, uma grande edificação, tudo mais, tá bom? Esse é o Repórter AU com apoio de erva mate, goma verde, qualidade que dá gosto, agora também embalada a vácuo, e Moraes terraplenagem e escavações, principalmente com toda a linha de Bobcats. Vamos agora aos destaques do esporte na manhã de hoje. Destaques do esporte para você aqui no AU Online nesta manhã. Vamos dar uma olhada no que vai no site do AU para você que está nos acompanhando. Antes, a gente fala já da tabela do Campeonato Gaúcho, porque o Ipiranga de Erechim se prepara para fazer o primeiro jogo dentro de casa, né? Hoje, nessa terça-feira, já tem jogo aí pelo Campeonato Brasileiro. Daqui a pouco o Internacional enfrenta o Juventude às 7h30 da noite. A partida entre Juventude de São Luís acontece às 7 da noite no estádio Alfredo Giacone, nessa terça-feira. É o primeiro jogo. O Internacional joga amanhã contra o Avenida nos Eucaliptos. O Grêmio também joga amanhã às 9h30 da noite contra o Brasil de Pelotas. E o Ipiranga joga apenas na quinta-feira contra o Novo Hamburgo, no Colosso da Lagoa, aqui em Erechim. Mas a rodada do Campeonato Gaúcho começa já nessa terça-feira com a partida entre Juventude e São Luís. O Juventude e o São Luís que empataram, né, na primeira rodada, e cada um deles somou um ponto. O São Luís empatou com o Ipiranga e o Juventude empatou com o Internacional. Outros destaques do esporte para você na sua tela: a FIFA, mudanças no VAR para o Mundial de Clubes. O Mundial de Clubes terá início no dia 1º de fevereiro e vai até 11 no Marrocos, né? O representante do Brasil aí será o Flamengo. Também a equipe do Peñarol é campeã municipal lá em Barão de Cotegipe do Campeonato Municipal de Futebol de Campo. A vitória, os dois gols da vitória do título vieram de falta e foram marcados pelo Gustavo Folador. A equipe do Peñarol venceu o time do Palmeiras por 2-1 na final do campeonato, né? Os destaques está aí, a foto das duas equipes, e a terceira colocada na competição foi o São José, que venceu o time do Paloma. Também a Chapecoense empatou fora de casa contra o Criciúma. É os destaques para você do esporte nesse momento em auonline.com.br. Muito bem, e o nosso Repórter AU de hoje vai ficando por aqui. Eu agradeço a sua audiência. Amanhã a gente retorna nesse horário das 7 da manhã com mais informações, trazendo os destaques para você, as últimas notícias aqui do dia. Obrigado por você que nos acompanhou, obrigado pelo carinho da sua audiência. Fique bem e até mais.